Vestígios 84, nos trilhos da história. Hoje vamos mostrar a caixa d'água da estação de Campo Lide, no município de Antônio Carlos. Infelizmente, não encontramos mais informações sobre a litragem da caixa d'água. E poucas fotos que aparece a caixa d'água aos fundos, mas nenhuma tão nítida e clara. Após a erradicação, a caixa d'água sofreu algumas modificações. Entre elas, a escada que dava acesso ao alto da caixa d'água. Até a década de 90 existia. Após a década de 90 foi retirada. A construção de uma rede de abastecimento de água de frente à caixa d'água e uma residência ao lado da caixa d'água. A caixa d'água se encontra em estado razoável de preservação, isso devido ao vandalismo, tanto do lado interno como do lado externo. A caixa d'água apresenta uma pequena rachadura na parte de aço. A caixa d'água se encontra a poucos metros da estação de Campo Lide. Sobre a estação de Campo Lide, iremos deixar o link na descrição.